Capítulo 7 O grande amor do autor por seu país natal. As observações de seu mestre sobre a Constituição e a administração da Inglaterra, conforme as mesmas foram descritas pelo autor. As observações de seu mestre sobre a natureza humana. O leitor pode estar se perguntando. Como eu era capaz de falar tais coisas sobre a minha própria espécie, a qual eu apresentava ao meu mestre de maneira tão crua, criando assim uma imagem vil da humanidade, que nos aproximava muito dos iarrús que viviam naquele país. Devo confessar que, frente às muitas virtudes da espécie do meu mestre, aqueles excelentes quadrúpedes, os vícios humanos se escancaravam. Isso inegavelmente abriu os meus olhos e ampliou o meu entendimento. Nesse momento eu passei a ver e julgar as ações e paixões dos humanos de uma maneira muito diferente. Também ficou claro que não valia a pena me dedicar na defesa da honra da minha corrompida espécie. Outra coisa que ficou evidente era que, mesmo se eu quisesse, Jamais conseguiria enganar alguém dotado de uma capacidade de julgamento tão aguda quanto meu mestre, que diariamente me convencia das mil falhas que eu carregava dentro de mim, muitas das quais eu simplesmente não fora capaz de perceber antes. Para piorar, compreendi também que muitas dessas imperfeições jamais seriam consideradas parte de nossas manias da mesma forma em razão do exemplo que meu mestre se tornou para mim desenvolvi absoluta repugnância em relação a toda e qualquer falsidade ou disfarce decidi sacrificar tudo para me manter sempre do lado da verdade a qual desde então passou a ser algo imprescindível aqui quero confessar ao leitor que havia um motivo muito mais forte para ver a cidade das minhas representações das coisas humanas. Eu, que ainda não tinha passado um ano naquele país, acabei desenvolvendo amor e veneração por seus habitantes. Por esse motivo, havia decidido que nunca mais voltaria ao convívio humano. Estava determinado a passar o resto da minha vida entre aqueles admiráveis reintnings Contemplando e praticando toda a virtude que me ensinaram. Viveria em um país onde não havia nenhum exemplo ou incentivo ao vício. No entanto, a sorte, a minha perpétua inimiga, não permitiu que tamanha felicidade caísse sobre mim. Todavia é importante o leitor perceber que tudo o que eu disse sobre meus compatriotas. O fiz procurando atenuar as nossas falhas frente a um examinador tão rigoroso. Tentei, inclusive, favorecer sempre que possível a nossa espécie naquilo que contava para o meu mestre. Afinal, quem entre nós nunca puxou a sardinha e demonstrou certa parcialidade ao falar da sua terra natal? Dessa forma, relatei aqui a maior parcela das conversas com o meu mestre. Durante o tempo no qual tive a sorte de poder aproveitar a sua companhia e estar a seu serviço. Porém, por mera questão de brevidade, decidi resumir as nossas conversas, omitindo assim boa parte do que foi dito. Certo dia, logo após eu ter respondido a todas as dúvidas que ele apresentou sobre meus relatos, meu mestre, que parecia ter a sua curiosidade totalmente satisfeita nesse ponto, ordenou que eu me sentasse a uma certa distância, honra que ele nunca havia me conferido antes. Em seguida, confessou ter refletido longamente a respeito de tudo o que eu havia dito sobre mim, a minha espécie e meu país. Por fim, chegou à conclusão de que a nossa espécie por algum acidente que ele não era capaz de entender, recebera da natureza uma pequena pitada de razão, a qual nós utilizamos exclusivamente para agravar as nossas corrupções naturais e adquirir novos vícios que a natureza não nos havia dado. A seus olhos, os humanos haviam se afastado das poucas habilidades que a natureza nos concedera. Tínhamos sido bem-sucedidos em multiplicar os nossos desejos originais, em função dos quais passávamos a nossa vida inteira trabalhando, lutando e inventando coisas para supri-los. Em relação à minha pessoa, ele percebeu que era evidente que eu não possuía nem a força nem a mesma agilidade que um Yahoo comum. Para o meu mestre, meus pés, por estarem sempre protegidos por calçados, tinham se tornado macios e frágeis. Minhas mãos não podiam ser utilizadas em minha defesa pela falta de unhas grandes e afiadas. Por fim, eu não conseguia correr com velocidade e nem subir em árvores, como meus irmãos, que era como ele chamava os Yahus de seu país. Para ele, nossas instituições de governo e nossa justiça eram resultados diretos e evidentes dos efeitos grosseiros de nossa razão. Segundo meu mestre, a razão basta para governar uma criatura racional. Isso, ele disse, era algo incontestável, mesmo a partir do relato que eu dera das pessoas do meu próprio povo, embora ele percebesse que, na tentativa de não os difamar, eu acabara ocultando detalhes e narrando as coisas de modo diverso de como elas realmente eram. Meu mestre tinha muita confiança em relação às próprias opiniões, simplesmente porque observou a inegável e inequívoca semelhança entre o meu corpo e os corpos dos Yahus de seu país. Os aspectos nos quais eu apresentava enorme desvantagem frente aos iarrus daquele reino, eram relacionados à força, habilidade e velocidade. Eles eram visivelmente mais preparados para vencer as adversidades que a vida selvagem impunha. Como eu não possuía garras e não caminhava em quatro patas, além de outros detalhes que me tornavam mais frágil, meu mestre concluiu que, pela representação que eu lhe dera de nossas vidas, maneiras e ações, certamente elas combinavam e eram muito razoáveis com a disposição de nossas mentes. Porém, ele fez questão de afirmar que os iarrus eram conhecidos por sua capacidade de se odiar mutuamente mais do que eles são odiados por outras espécies de animais. Na sua opinião, a razão para esse estranho comportamento era usualmente atribuída às suas formas odiosas, as quais eles podiam ver em seus semelhantes, mas não viam em si mesmos. Por essa razão, ele começou a pensar que, na verdade, não era um equívoco nós cobrirmos os nossos corpos. Aliás, ele achava que tal invenção Ajudava a ocultar muitas de nossas deformidades uns dos outros. Deformidades essas que dificilmente seriam suportáveis a olhos vistos. Porém, ele percebia o quão enganado estava a esse respeito. As dissensões entre aqueles brutos animais em seu país eram, na realidade, resultado dos comportamentos humanos por mim descritos. Pois, segundo ele, quando jogamos entre cinco iarrus a quantidade suficiente de comida para alimentar 50 deles, em vez de todos comerem pacificamente, eles brigam loucamente, cada qual tentando ficar com tudo só para si. Por esse motivo, um empregado costumava ser contratado para ficar em pé entre os iarrus enquanto eles se alimentavam, para evitar a pancadaria. Já quando uma vaca morria, de velhice ou por acidente, antes que um pudesse protegê-la dos seus próprios iarrus, os iarrus agarravam a carcaça para depois travar entre si a batalha que descrevia acima. Com feridas terríveis feitas por suas garras, embora raramente conseguissem se matar, talvez, segundo meu mestre, por falta dos tais instrumentos de morte que nós havíamos inventado na Europa. Em outros momentos, batalhas semelhantes eram travadas entre iaruz de vários bairros. Esses conflitos ocorriam sem nenhuma causa visível, e arroz de uma área não perdiam a oportunidade de surpreender os seus vizinhos. Quando os planos de ataque desses grupos eram descobertos, eles desistiam do ataque. No caminho de volta para o seu território, por falta de inimigos, acabavam brigando entre si. Meu mestre me falou que, em alguns dos campos de seu país, há certas pedras brilhantes e coloridas. Os iarrus são violentamente fascinados por elas. É muito comum ver alguns deles cavando desesperados a terra para tirar dela essas pedras cavam com as suas garras por dias inteiros, depois escondem essas pedras e vivem com medo de algum outro iarru descobrir o esconderijo do seu tesouro. Meu mestre confessou que nunca conseguiu descobrir a razão desse comportamento antinatural. Também não sabia se essas pedras possuíam alguma utilidade especial para os iarrus. Porém, após os meus relatos sobre as sociedades humanas, ele entendia que essa louca busca dos iahus por pedras coloridas, certamente se originava da mesma avareza que eu atribuía à humanidade. Certa vez, meu mestre me disse que experimentou remover um monte dessas pedras do local de onde seus iahus haviam enterrado e escondido. Quando o do animal se deu conta do desaparecimento do seu tesouro, passou a se lamentar aos prantos. Em seguida, levou todo o rebanho para o local, onde o ivou miseravelmente. Tomado pelo ódio, passou a morder e atacar os outros iarrus que se afastaram. Por fim, esse iarru não comia, não dormia e nem trabalhava mais. Comovido, o meu mestre ordenou que um criado levasse as pedras para o mesmo buraco e as escondesse como antes. Quando esse Iahu descobriu as suas pedras, ele se recuperou completamente e restabeleceu o seu bom humor. Porém, teve o cuidado de remover as pedras e colocá-las em outro esconderijo. Desde então, tem sido um bruto muito prestativo. Durante a minha estadia naquele país, percebi que nos campos onde abundavam as pedras brilhantes, os iarhus travavam as batalhas mais ferozes e frequentes, ocasionadas por incursões perpétuas dos iarhus das redondezas. Segundo o meu mestre, era comum ver dois iarhus disputando para ver qual deles seria o dono de uma pedra por eles descoberta. Também era muito comum um terceiro ir à rua aparecer, se aproveitar da situação e roubar a pedra enquanto a disputa prosseguia. Aquilo, segundo meu mestre, se parecia muito com os processos legais que eu havia relatado. A única diferença, eu pensei com os meus botões, era que ali o que se perdia era uma simples pedra. Já nos tribunais ingleses a causa, isso é, a pedra, jamais seria levada por um terceiro enquanto os dois debatedores possuíssem outros bens. A ideia dos nossos tribunais é deixar os dois debatedores completamente lisos. Para o meu mestre, não havia nada que tornasse os iarrus mais odiosos do que o apetite que eles tinham para devorar tudo o que aparecesse pelo caminho. Ervas, raízes, bagas ou até mesmo carne putrefata. Outra coisa muito peculiar nos iahus era a disposição que tinham para se interessar por qualquer coisa que fosse conquistada através do roubo, da rapinagem, mesmo que o custo fosse alto. Eles sentiam mais prazer em comer o que roubavam do que o alimento muitas vezes melhor. Que era oferecido em casa. Disse que os iarrús eram glutões e que, se a natureza não tivesse provido essa espécie de um excelente sistema digestivo, eles certamente comeriam até explodir. Naquele país, existia uma determinada raiz muito suculenta, mas um tanto rara e difícil de ser encontrada. Que os iarros adoravam e comiam com grande prazer. Ela produzia nele os mesmos efeitos que o vinho tem sobre nós. Quando encontravam essas raízes e as comiam, os iarros, já satisfeitos, se abraçavam ou então brigavam até se despedaçarem. Essas raízes levavam muitos deles a uivar, sorrir, cambalear e cair, Após se empanturrar de raízes, era comum adormecerem na lama. Uma curiosidade que observei foi a seguinte. Os iarrús eram os únicos animais daquele país sujeitos a alguma doença. No entanto, essas enfermidades ocorriam em número bem inferior às que, por exemplo, os cavalos que habitam entre nós contraem. Nesse caso, não estou me referindo às moléstias frutos de maus tratos com os quais os cavalos se deparam na Europa quando caem nas mãos de uma pessoa gananciosa e sórdida. Aliás, o idioma dos Rintinente sequer possuía um vocabulário especial para doenças. A palavra mais conhecida quando se tratava de enfermidades era Hineayahu ou Maldoyahu. A cura nesses casos era uma mistura de esterco e urina, que os iarrus eram forçados a tomar. Ao ver a eficácia desse remédio, passei a recomendá-lo aos meus compatriotas e para o bem público, pois era ótima para doenças como indigestão. Quanto a assuntos como educação, governo, artes, manufaturas e afins, meu mestre me disse que havia encontrado pouca ou nenhuma semelhança entre os Yahoos daquele país e nós, os ingleses. Isso porque o seu objetivo principal era observar no que nós nos assemelhávamos e não o contrário. Porém, ele ouviu de alguns reentinentes que na maioria dos rebanhos de Yahoo havia uma espécie de Yahoo dominante. Que sempre apresentava um corpo mais deformado, era mais malicioso e mais disposto do que qualquer um dos demais. Esse líder costumava ter um favorito, cuja principal função era lamber seus pés e suas partes posteriores, além de levar algumas das iarrus fêmeas para sua jaula. Algumas vezes esse favorito recebia um pedaço de carne de burro como recompensa. Porém, era odiado por todo o resto do rebanho e, portanto, para se proteger, acabava obrigado a sempre ficar perto do líder. Geralmente, esse serviçal ficava no cargo até surgir outro capaz de ser ainda mais submisso e desprezível. Quando um desses favoritos era descartado, o seu sucessor, à frente de todos os iarrus daquele distrito, jovens e velhos, machos e fêmeas, comandava uma operação para que todos defecassem sobre o preterido. Nesse caso, as semelhanças entre os yahrush e nossos tribunais, os favoritos do rei e os ministros de estado, segundo meu mestre, era inegável. Da minha parte, fiz que não era comigo e que simplesmente não havia compreendido aquela insinuação maliciosa, que colocava a compreensão humana abaixo da sagacidade de um cão comum, o qual, por sua vez, tem o um julgamento suficiente para distinguir e seguir o cão mais capaz da matilha, sem nunca se enganar. Havia, no entanto, outras qualidades notáveis nos iarrus, de acordo com o meu mestre. Paradoxalmente, ele não me ouviu mencionar nenhuma delas durante os relatos que eu havia feito sobre a humanidade. Ele disse que os iahus, assim como outros animais selvagens, compartilhavam as suas fêmeas, porém, com uma diferença: os iahus fêmeas aceitavam se relacionar com machos durante o período de gravidez. Eles também brigavam com as fêmeas, Tão ferozmente quanto com os machos. Para o meu mestre, ambas as práticas demonstravam uma brutalidade infame, não existente em nenhuma outra criatura. Outra coisa que ele não podia deixar de apontar era a estranha disposição dos iarrus para a maldade e a sujeira. Considerando, obviamente, segundo ele, que parecia haver um amor natural pela limpeza em todos os outros animais. Quanto às duas acusações anteriores, fiquei feliz em deixá-las passar sem nenhuma resposta, porque não tinha uma palavra a oferecer sobre elas em defesa da minha espécie. Eu até poderia afirmar que era injusto imputar à humanidade essa predileção pela sujeira, caso existisse algum suíno naquele país, o que cá entre nós não seria grande coisa. De qualquer forma, era muito difícil contestar o meu mestre após ter visto o comportamento dos iarús de seu país e o costume que eles tinham de comer raízes e depois dormir na lama. Existia ainda outra característica nos iarros que era totalmente inexplicável para o meu mestre e seus servos. Segundo ele me disse, às vezes, um iahu se deitava em um canto, passava então a uivar, gemer e desprezar todos os que se aproximavam dele. Ficava lá, assim, sem querer comida nem água. A única coisa que fazia esse Iaru jovem e gordo retornar ao normal era colocá-lo para fazer qualquer tipo de trabalho duro. Só assim ele se revigorava e regressava ao seu modo habitual. Eu também não ofereci qualquer tipo de comentário a essa fala do meu mestre. Na verdade, ela me mostrou claramente as verdadeiras sementes da prostração na qual vivem os preguiçosos ricos da Inglaterra, os quais, caso fossem forçados a se submeter ao mesmo regime, se curariam num piscar de olhos. Meu mestre também me disse que era muito comum ver uma iarru fêmea escondida atrás de um arbusto, contemplando os jovens machos que passavam. Segundo ele, essas e Yahus, depois de muita observação, pulavam na frente de determinados machos, para os quais faziam gestos e caretas. Nessas ocasiões, as fêmeas exalavam um cheiro que meu mestre julgava muito ofensivo. Porém, depois desse pequeno ritual, quando um dos machos avançava, ela se retirava lentamente, olhando para trás com frequência. Então, Fingindo sentir medo, a fêmea, certa de que um dos machos a seguia, corria para algum lugar escondido. Em outras ocasiões, quando uma fêmea e a rua estranha a um determinado grupo aparecia, ela era imediatamente abordada por três ou quatro fêmeas desse grupo, que a olhavam de cima a baixo, rindo, fazendo caretas, menosprezando e cheirando o corpo inteiro da forasteira. Essa zombaria terminava em gestos que pareciam expressar desprezo e desdém pela recém-chegada. Tais especulações, feitas a partir das observações que meu mestre e seus servos fizeram dos iarrús que viviam em seu país, talvez pudessem ser alvo de algum tipo de refinamento. No entanto, era inegável constatar sem espanto e com muita tristeza que tais observações indicavam a presença quase que instintiva de rudimentos de lascívia, coquetismo, maledicência e escândalo no gênero feminino. Durante nossas conversas, sempre aguardei pelo momento no qual meu mestre começaria a falar sobre os apetites não naturais dos Yahoos, tão comuns entre nós. Mas a natureza, ao que parece, não os ensinou isso. Portanto, esses prazeres são produtos exclusivos da arte e da razão do nosso lado do globo. Capítulo 8 O autor revela inúmeras peculiaridades dos Yahus. As grandes virtudes dos reintinentes a educação e exercícios físicos praticados pelos mais jovens, e fala como é a Assembleia Geral daquele país. Partindo do princípio de que eu compreendia a natureza humana melhor do que o meu mestre, era praticamente inevitável aplicar as características que ele percebia nos Yahoo a mim e aos meus compatriotas. Mais do que isso, eu acreditava ser capaz de novas descobertas a partir da minha própria observação dos iarros. Por isso, frequentemente solicitava ir até onde estavam os rebanhos de iarros. Graciosamente o meu mestre sempre consentiu. Ele sabia que o ódio que eu sentia e demonstrava ter por aqueles brutos não permitiria que eu fosse corrompido por eles. Assim ele ordenava que um de seus servos, um forte corcel, muito honesto e de boa índole, fosse meu guardião. Obviamente, sem aquela proteção, eu jamais me aventuraria a chegar perto dos iarros. Como já narrei, o leitor sabe o que ocorreu quando eu, no momento da minha chegada, me vi sozinho entre aqueles animais odiosos. Depois disso, por três ou quatro vezes, quando me afastei demais do meu protetor, Fiquei muito perto de cair novamente nas garras daqueles seres desprezíveis. Aliás, eu tinha motivos para desconfiar que eles acreditavam que eu era da sua espécie. Por essa razão, inúmeras vezes eu tirei as minhas luvas e a minha camisa, para mostrar os meus braços e peito nu para aqueles brutos. Sempre fiz isso perto do protetor, para não correr riscos. Muitas vezes eles chegavam bem perto de mim e imitavam as minhas ações, à maneira dos macacos; porém, sempre demonstrando grandes sinais de ódio, como uma gralha domesticada sempre acaba perseguida por seus semelhantes selvagens quando dele se aproxima. Desde a mais tenra infância, os iarrus são prodigiosamente ágeis. Certa vez, Peguei um yahu de três anos de idade e me esforcei por todas as marcas de ternura para acalmá-lo. Porém, o pequeno diabinho permaneceu o tempo todo me arranhando e me mordendo com tanta violência que fui obrigado a soltá-lo. Isso aconteceu no momento exato, porque um grupo de iahues adulto já se aproximava em razão do enorme barulho que o pequeno fazia. Porém, como encontraram o filhote são e salvo, ele fugiu das minhas mãos, não ocorreu nenhum problema. No curto espaço de tempo que o tive comigo, percebi que o jovem tinha um cheiro muito forte, um fedor que ficava entre cheiro de uma doninha e de uma raposa, mas muito mais desagradável. Eu me esqueci de uma outra coisa, e peço perdão ao leitor pela omissão enquanto eu segurava o odioso pequenino nas minhas mãos ele expeliu uma substância amarela e imunda por toda a minha roupa por sorte havia um pequeno riacho perto do local aproveitei a coincidência e me lavei o melhor que pude aliás só me aproximei do meu mestre após me limpar cuidadosamente depois com o passar do tempo descobri que os yahus eram animais que detestavam o toque, por isso eram incapazes de puxar ou carregar cargas. Contudo, eu sou da opinião de que essa incapacidade surge principalmente de uma disposição perversa e inquieta desses seres, que são astutos, maliciosos, traiçoeiros e vingativos. Eles são fortes e resistentes, mas de espírito covarde e, por consequência, insolentes, abjetos e cruéis. Outra coisa que é possível observar é que os indivíduos de cabelos ruivos, de ambos os sexos, são mais libidinosos, maliciosos, fortes e ativos que os demais. Os reintinentes mantêm alguns iarhus em cabanas não muito longe de suas casas. O restante dos iarhus habita certos campos. Onde desenterram raízes, comem vários tipos de ervas, procuram por carniça, ou às vezes caçam doninhas e lurimus, uma espécie de rato selvagem, que devoram avidamente. A natureza os ensinou a cavar buracos profundos com as unhas nas encostas, onde os machos dormem sozinhos. As fêmeas, por sua vez, fazem tocas maiores, suficiente para acomodar dois ou três filhotes. Eles aprendem a nadar, ainda pequenos, são capazes de permanecer por muito tempo debaixo d'água, onde costumam pegar peixes, os quais as fêmeas levam para casa para dar aos filhotes. Agora vou narrar uma aventura estranha e espero que o leitor perdoe o meu relato. Certa vez, durante um dia muito quente, eu passeava ao lado do meu protetor quando nos aproximamos de um rio. Eu então implorei para que ele me deixasse tomar banho. Após conseguir o seu consentimento, eu me despi completamente e mergulhei suavemente no riacho. Acontece que uma jovem Yahu, escondida atrás de uma moita, assistia toda a cena. Tomada pelo desejo, ela correu e pulou na água, a menos de cinco metros do local onde eu estava me banhando. Eu nunca fiquei tão assustado na minha vida. O cavalo que me protegia pastava a certa distância, sem suspeitar de nada. Ela nadou na minha direção e me abraçou forte. Eu gritei mais alto que pude e o corcel veio galopando me socorrer. Ao perceber a chegada do cavalo, ela me largou, com certa relutância, e nadou para a margem oposta, onde ficou me olhando e uivando enquanto eu vestia as minhas roupas. Aquele acontecimento foi motivo de muita diversão para o meu mestre e sua família, que se deliciaram ouvindo a mesma história várias vezes. Eu, da minha parte, fiquei aterrorizado pelo susto e atormentado porque não podia mais negar que eu era semelhante aos Yahoos em todas as suas características. Prova disso era o fato das fêmeas daqueles brutos demonstrarem uma propensão natural sobre mim. Como se eu fosse de sua própria espécie. Tão pouco os cabelos daquela fêmea eram ruivos, o que poderia servir como desculpa para desejos tão pouco convencionais. Mas eram pretos. Já o seu semblante não parecia tão horrível quanto o resto de sua espécie, pois acho que ela não tinha mais do que onze anos. Tendo vivido três anos naquele país, Suponho que o leitor espere que, como outros viajantes, eu seja capaz de oferecer um relato a respeito dos costumes de seus habitantes. Na verdade, esse era meu principal objetivo, desde o primeiro momento que o acaso me levou até lá. Começo afirmando que esses nobres reentinentes possuem uma disposição natural para todas as virtudes. Eles simplesmente não são capazes de imaginar a presença da maldade em qualquer criatura racional. Cultivam exclusivamente a razão e são totalmente governados por ela. Aliás, a razão entre eles não é nunca um ponto problemático, como muitas vezes ocorre entre nós, quando dois homens argumentam com plausibilidade ambos os lados de uma questão. Para eles, só há um lado, o da verdade racional, o qual nunca se mistura com a paixão e o interesse pessoal. Por esse motivo, eu sempre tive muita dificuldade para explicar ao meu mestre o significado da palavra opinião. Era para ele custoso entender como um determinado assunto poderia ser discutível. No campo da razão, só é possível afirmar ou negar algo. Quando se tem certeza. Tudo o que está além do nosso conhecimento não pode ser motivo de debate. Portanto, controvérsias, disputas, polêmicas e proposições falsas ou duvidosas são males desconhecidos entre os reintinentes. Da mesma maneira, quando eu costumava explicar para ele os vários sistemas da nossa filosofia natural, ele sorria. E afirmava que toda criatura que se propõe a raciocinar deve necessariamente acolher o conhecimento oferecido pelas conjecturas feitas por outras pessoas. Meu mestre, por exemplo, concordou inteiramente com as ideias de Sócrates que Platão nos transmitiu em seus textos. Dedico essa menção no intuito de prestar a maior honra que posso fazer a esse príncipe dos filósofos. Desde então venho pensando sobre a destruição que a doutrina dos reintinentes causaria nas bibliotecas da Europa. Além disso, acredito que a fama de muitos intelectuais se tornaria inviável se o mundo erudito seguisse tal doutrina. A amizade e benevolência são as duas principais virtudes entre os reintinentes. Porém, é importante frisar que esses dois sentimentos não são confinados a objetos particulares. Ao contrário, eles são universais a toda a raça rientinente. Por essa característica, mesmo os indivíduos que vivem nas áreas mais remotas daquele país são tratados da mesma maneira que os vizinhos mais próximos. Todos eles preservam a decência e a civilidade em seus mais altos graus, mas ignoram completamente qualquer cerimônia. Eles não são muito afetuosos com seus potros, mas tomam todos os cuidados necessários para que sejam educados segundo os ditames da razão. Várias vezes vi meu mestre demonstrar o mesmo grau de preocupação com os problemas de seu vizinho que ele tinha com os seus próprios problemas. Isso ocorre porque, segundo os rentnentes, a natureza os ensinou a amar toda a espécie. Tal comportamento evidencia que a razão, nos países onde existem gradações de virtude, acaba produzindo a distinção entre um indivíduo e outro. Entre os rentnentes, as fêmeas adultas se separam de seus companheiros após dar à luz um filhote de cada sexo, exceto quando um dos filhotes morre no parto, o que raramente acontece. Nesse caso, macho e fêmea continuam unidos. Outro motivo para um casal se reunir novamente é quando, por algum acidente, um potro morre no parto. Quando isso ocorre, outro casal concede ao viúvo. Um de seus próprios potros. Depois se reúnem novamente, até a fêmea engravidar. Essa cautela é necessária para evitar que o país fique superpovoado. Mas, a raça dos reintinentes inferiores, que são criados para serem servos, não é tão estritamente limitada nesse quesito. Eles podem produzir três filhotes de cada sexo. Muitos dos quais acabam atuando como trabalhadores domésticos das famílias nobres. Nos casamentos, eles tomam muito cuidado para escolher parceiros com cores que não produzam uma mistura desagradável. A força é muito valorizada nos machos, a elegância e beleza nas fêmeas. Eles não casam por amor, mas para impedir que a raça se degenere. Por essa razão, quando uma fêmea se sobressai em força, o macho consorte a ser escolhido necessariamente será muito belo. Namoro, paqueras, amor, presentes e dotes não têm lugar em seus casamentos. Aliás, sequer existem essas palavras na língua dos reintinentes. Quando um jovem casal se reúne em matrimônio, isso ocorre pela determinação de seus pais e amigos. Entre eles, não há casos de violação do casamento ou qualquer outra falta de castidade. Os casais se tornam amigos para a vida inteira, tratando-se sempre com muita compaixão. Todos os reintinentes se tratam de maneira muito cordial e educada. Entre eles não há ciúmes, brigas ou descontentamento. A educação da juventude se dá através de um método admirável e que merece muito a nossa atenção e imitação. Até os 18 anos, eles comem aveia e bebem leite. No verão, pastam duas horas pela manhã e outras tantas à noite. Tudo isso é feito sob o olhar atento dos pais. Temperança, dedicação, exercício e limpeza são as lições mais importantes que os jovens de ambos os sexos devem cumprir. Meu mestre achou monstruoso saber que nós damos às mulheres um tipo de educação diferente daquela oferecida aos homens. Ele também observou que por tudo que eu havia contado sobre os ingleses, metade dos nativos do meu país não servia para nada além de botar filhos no mundo. Na visão dele, confiar o cuidado das crianças a essas pessoas inúteis era um exemplo inegável de brutalidade. Os reintinentes adultos dedicavam boa parte do seu tempo treinando seus jovens. Assim, todos tinham força, velocidade e resistência. Todos os dias eles praticavam corridas, subindo e descendo morros íngremes, trotando em terrenos duros e pedregosos. Depois, quando os alunos estavam suados, recebiam a ordem de pular em um lago ou rio. Quatro vezes por ano, os jovens de um determinado distrito se reúnem para demonstrar as suas habilidades. Correm, pulam e dão inúmeras demonstrações de força e agilidade. Aquele com o melhor desempenho é considerado o vencedor e recebe como prêmio um panegírico. Nesse festival, os servos conduzem uma manada de iahus ao campo. Eles carregam feno, aveia e leite, os quais são servidos aos reentinentes. Depois disso, os brutos iahus são retirados em razão do barulho que fazem, o que atrapalha o encontro. De quatro em quatro anos, no equinócio de primavera, ocorre uma Assembleia Geral Representativa, de toda a nação. A reunião se dá em uma planície a cerca de 30 quilômetros da casa de meu mestre. Nesse encontro, que dura até no máximo seis dias, eles debatem o estado e a condição dos vários distritos. Determinam quais são os mais abundantes e os que sofrem com uma produção menor de feno e aveia. Também são contabilizados os rebanhos de vacas e iarrus. Depois, se existir alguma localidade que apresente qualquer tipo de necessidade, o que raramente acontece, ela é suprida imediatamente por consentimento e contribuição de todos os outros distritos. Durante essa reunião também são resolvidas as pendências envolvendo os filhos. Quando um casal tem dois filhos machos, eles, durante esse encontro, trocam um deles por uma fêmea e vice-versa. Quando uma família na qual a fêmea morreu durante o parto perde um filhote por acidente, é determinado que uma família mais nova do distrito ofereça um filhote para essa família suprindo, assim, a perda. Capítulo 9 O autor dá detalhes da Assembleia Geral dos Reintinentes e o que foi nela determinado, mais informações sobre a educação dos reintinentes, as casas onde eles vivem e a maneira como enterram seus mortos. Alguns problemas no idioma dos Rientinentes. Durante o período em que vivi entre os Rientinentes, ocorreu uma dessas grandes assembleias. O meu mestre participou do encontro, como representante do seu distrito. Ao retornar, ele me contou quais foram os temas dos debates. E o que ficou decidido? Segundo o meu mestre, o principal tema da Assembleia Geral foi devemos ou não exterminar os Yarus da face da terra? Entre os favoráveis ao extermínio, o argumento principal era os yarus são os bichos mais imundos, barulhentos e deformados que a natureza já produziu. São indóceis, agressivos, perniciosos e mal intencionados. Sugam escondidos as tetas de nossas vacas, matam e devoram nossos gatos e outros animais de estimação. Se não forem vigiados continuamente, estragam nossas plantações de aveia e nossos pastos. Além disso, cometem milhares de outras extravagâncias. Meu mestre também apontou que os Yazrus eram animais exóticos àquela região, pois tinham surgido havia não muito tempo. A história dos Rentnintes conta que dois desses animais apareceram certo dia em uma região montanhosa daquele país. Não se sabe se eram fruto da união do calor do sol, da lama e da imundice. Aliás, isso nunca se soube. Pouco tempo depois da chegada desses dois iarros veio a primeira ninhada. Não demorou muito para que esses brutos se tornassem uma praga tão numerosa que infestou toda a nação. Para se livrar desse mal, os reinientes promoveram uma caçada geral e finalmente cercaram todo o rebanho. Mataram os iarros mais velhos e cada reiniente prendeu dois jovens iarros em um canil. Esses animais acabaram sendo utilizados para atração e transportes de bens. Para todos os residentes, aquelas criaturas não podiam ser iumniante, ou seja, aborígenes. Eles chegaram a essa conclusão em função do ódio violento que os residentes e todos os outros animais do país sentiam pelos iarús. Tanta ira contra aquela espécie praticamente impossibilitava que eles ocupassem a região por muito tempo. Caso fosse assim, já teriam sido erradicados há muito tempo. De acordo com o meu mestre, a utilização dos iarrus como animais de carga acabou prejudicando o cultivo da raça de jumentos, que é um animal bonito, fácil de manter, mais manso e limpo. Pois não possui nenhum cheiro ofensivo. Além disso, os jumentos são fortes o suficiente para qualquer trabalho. Seu único defeito são os urros, um som pouco agradável, porém infinitamente melhor que os horríveis uivos dos iarros. Muitos outros participantes da assembleia se mostraram favoráveis ao extermínio completo dos iarros. Nesse momento, o meu mestre propôs um expediente que ele, na verdade, havia emprestado de mim. Ele disse que concordava com o honorável membro que havia falado antes dele. Afirmou que, segundo acreditava e os relatos indicavam, os primeiros iarrus que apareceram entre eles deviam ter chegado até ali pelo mar. Disse ainda que possivelmente ao chegarem à terra foram abandonados por seus companheiros. Temendo por suas vidas, acabaram se retirando para as montanhas, onde gradualmente se degeneraram, se tornando muito mais selvagens do que eram os de sua própria espécie no país de onde teriam vindo originalmente. Meu mestre baseava essa afirmação no fato de que ele agora possuía um certo Yahu maravilhoso, eu, do qual a maioria dos presentes naquela assembleia já tinha ouvido falar. Ele então contou que, quando me encontrou pela primeira vez, o meu corpo estava todo coberto de uma espécie de proteção artificial, feita da pele e pelos de outros animais. Disse ainda que eu falava um idioma próprio e que aprendera e dominara completamente o deles, que eu havia relatado a ele os acidentes que me levaram até lá. Que quando me viu sem as proteções artificiais que cobriam meu corpo, eu era exatamente igual a um yahu, apenas um pouco mais claro, menos peludo e com garras mais curtas. Ele acrescentou que eu me esforçara para convencê-lo de que em meu próprio país e em outros países, os iarus agiam como o animal governante e racional. Disse, para o espanto de todos, que os Yahu's nesses lugares mantinham os Reentinentes em servidão. Portanto, ele concluiu o seu discurso defendendo a ideia de que via em mim todas as qualidades de um Yahu. A única diferença era a minha civilidade, pois tinha em mim alguns traços de razão, que, no entanto, eram muito inferiores aos da raça como, aliás, deveriam ser os arroz de seu país aos meus olhos. Meu mestre inclusive descreveu em detalhes o costume por mim mencionado, que nós humanos temos de castrar os réntentes quando jovens, para deixá-los mais mansos. Afirmou que eu havia garantido que tal operação era fácil e segura. Portanto, não seria vergonha nenhuma dos reentinentes aprenderem com a sabedoria dos brutos. Assim como a indústria nos é ensinada pela formiga e a capacidade de construção pelo João de Barro, poderiam também aprender com essa invenção e praticá-la nos iarros mais jovens de seu país. Os motivos principais para isso seriam dois. Torná-los mais tratáveis e aptos para uso, e com o passar do tempo, extinguir a espécie. Porém, nesse meio tempo, os reentinentes deveriam cultivar a raça dos jumentos, que são brutos mais valiosos e têm a vantagem de estarem aptos para o serviço aos 5 anos de idade. Já os iarrus, por sua vez, só podem ser usados no trabalho após completarem 12 anos de idade. Esse foi todo o relato que meu mestre fez da Assembleia. Porém, ele deixou de contar que debateram também sobre a minha pessoa, o que eu só descobri mais tarde, e contarei aos leitores no momento apropriado. Por não possuírem um alfabeto, o conhecimento dos reentinentes é oral e transmitido através da tradição. Como são um povo muito unido, naturalmente propenso à virtude, Totalmente governado pela razão e isolado do comércio com outras nações, eles facilmente são capazes de preservar a sua história sem com isso sobrecarregar as suas memórias. Como já expliquei, eles não estão sujeitos a doenças e, portanto, não precisam de médicos. No entanto, a tradição desse povo é cheia de excelentes remédios todos compostos de ervas e utilizadas para curar contusões acidentais e ferimentos no corpo. Eles calculam o ano pelas rotações da terra e da lua em torno do sol. Não dividem os dias em semanas, são familiarizados com os movimentos dos astros e compreendem perfeitamente a natureza dos eclipses. Portanto, um dos grandes progressos dessa espécie está no campo da astronomia. Na poesia, os reentinentes superam todos os outros mortais. As suas obras são altamente marcadas pela exatidão das descrições e por incríveis minúcias. Nesse campo, eles são, de fato, inimitáveis. Produzem versos que exaltam a amizade e a benevolência, ou louvam aqueles que foram vencedores em corridas e outros exercícios corporais. Já as suas moradias, embora rudes e simples, não são inconvenientes. Todas são bem planejadas e servem muito adequadamente para proteger tanto do frio quanto do calor. Nas construções, usam uma espécie de árvore típica da região. Essa espécie, ao atingir os 40 anos de idade, solta a sua raiz e cai com a primeira tempestade. Por ter o tronco liso e alto, é utilizada como alicerce. Os rientinentes utilizam pedras afiadas, pois não conhecem o uso do ferro, para moldar esse tronco e, com ele, fazer estruturas das suas casas. As portas e o telhado são feitos da mesma madeira. Porém, o último é sempre coberto com palha. Os rientinentes usam o vão que há entre o casco das suas patas dianteiras com muita destreza aliás mais do que fui capaz de imaginar a princípio certo dia vi uma égua branca de nossa família isso é que residia na casa de meu mestre costurar com uma agulha que eu propositalmente emprestei só para ver se ela era capaz eles também ordenham vacas Colhem a veia e fazem todo o trabalho que nós fazemos com nossas mãos. Eles têm uma espécie grosseira de quartzo, um sílex, que utilizam como ferramentas para talhar outras pedras, transformando-as em todo tipo de ferramenta, cunhas, machados e martelos. São essas ferramentas que utilizam para cortar o feno e colher a veia, que cresce naturalmente em vários campos daquele país. Os levam essa produção para casa dos rientinentes em carroças, puxadas pelos mesmos iarros. Quando as cargas chegam, os criados então as pisam dentro de certas cabanas cobertas. Lá eles tiram os grãos, que são devidamente estocados em vasos grandes, feitos de argila ou de madeira. Em sua maioria, os rientinentes morrem de velhice. Porém, Há aqueles que perdem a vida em acidentes. Os enterros dos reintinentes são feitos em um local que só eles sabem onde fica. Quando alguém morre, não se vê nenhuma expressão de dor ou alegria. Quando um deles percebe que a sua vida está chegando ao fim, não há nessa descoberta o menor arrependimento por deixar esse mundo. Eles se comportam como se estivessem voltando para casa. Depois de uma visita a um de seus vizinhos. Me lembro de meu mestre ter convidado a família de um amigo à sua casa. Uma visita normal, sem nenhuma importância. Porém, no dia marcado, a fêmea e companheira desse amigo chegou bem mais tarde do que havia sido combinado. Ela se desculpou, dizendo que seu marido morrera naquela manhã. Segundo ela, ele tinha Snowwind. Essa palavra do idioma é muito potente e utilizada em pouquíssimas ocasiões. A sua tradução não é fácil, mas é possível dizer que ela significa algo como retornar à mãe primordial. Ela disse que só não tinha chegado mais cedo porque havia passado a manhã decidindo sobre o funeral e o enterro. Para minha surpresa, ela se comportou durante toda a visita, Tão alegremente quanto qualquer outro Rientinente ali presente. Três meses depois, ela também morreu. Os Rientinentes geralmente vivem até, no máximo, 75 anos. Algumas semanas antes de morrer, eles começam a sentir o seu corpo dar sinais de que a vida está caminhando para o final. Porém, isso ocorre sem que eles sintam nenhuma dor. Durante esse período, recebem inúmeras visitas. Cerca de dez dias antes da morte, visitam aqueles que o visitaram e que moram nas redondezas. Para ir de uma casa a outra, eles são carregados por uma carroça puxada por yarros. Essas visitas são entendidas, portanto, como uma espécie de despedida solene de alguém que está de partida para uma parte remota daquele país. Onde passarão o resto de suas vidas? A língua dos reentinentes não possui nenhuma palavra para representar a maldade. Por isso, eles agregaram um neologismo à sua língua, que é a palavra yahu, utilizada para descrever qualquer tipo de deformidade ou comportamento vil. Assim, quando falam de algum erro cometido por um servo, ou quando um potrinho faz algo que não deveria fazer, ou quando o clima está ruim, eles acrescentam a cada uma dessas palavras o epíteto iahu. Por exemplo, Hilnman de Iahu. Dessa forma, quando querem falar que uma casa é mal planejada, dizem e yahoo eu poderia sem qualquer dificuldade e com enorme prazer continuar descrevendo aqui as virtudes daquele excelente povo no entanto como pretendo publicar em breve um volume somente sobre esse assunto eu paro por aqui enquanto isso sigo com o relato da minha triste catástrofe Capítulo 10 A felicidade do autor por estar entre os reintinentes. A vida virtuosa que aprendeu a levar conversando com eles e como foram essas conversas. O momento no qual o autor descobre que deveria deixar aquele país. A construção de uma embarcação com a ajuda de um companheiro. O autor se lança ao mar novamente. Durante todo o período em que permaneci na terra dos Rintnentes, eu tentei viver da melhor maneira possível. O meu mestre ordenou que fosse arranjado um quarto para mim, à maneira deles, em um local que ficava a apenas alguns metros de distância da sua casa. Cobri as paredes e o piso daquela construção rústica. Nas paredes, passei argila. No chão, coloquei vários tapetes e esteiras que eu mesmo fabriquei. Colhi cânhamo, que cresce selvagem naquele local, e com ele fiz uma espécie de travesseiro, o qual forrei com as penas de vários pássaros que havia caçado. Fiz também duas cadeiras, utilizando apenas a minha faca e a ajuda de um corcel. Quando minhas roupas ficaram velhas e rasgadas, fiz outras, utilizando a pele de coelhos e de um certo animal bonito daquela região, chamado Nurno, que tem o mesmo tamanho de coelhos, e cuja pele é coberta com uma fina penugem. Também utilizei a pele desse animal para fazer meias. Fiz sapatos de pele com solado de madeira. Quando se gastaram, eu os refiz, utilizando peles secas de iarruz. Para minha subsistência, eu costumava retirar mel de colmeias dos ocos das árvores, que misturava com água ou comia com pão. Eu, portanto, me tornei a prova viva de duas máximas. Aquele que não se satisfaz com pouco, não se satisfaz com nada. E a necessidade é a mãe das invenções. Nesse período, gozei de perfeita saúde física e tranquilidade mental. Vivi sem me preocupar com a traição ou a inconstância de um amigo, nem com os ataques de um inimigo secreto ou conhecido. Não me vi obrigado a ter de subornar, lisonjear ou me humilhar para obter o favor de qualquer grande homem, ou mesmo de seu servo. Lá, no país dos reentinentes, não havia fraude ou opressão, não havia médicos para destruir o meu corpo, nem advogados para arruinar a minha fortuna, nenhum informante para delatar as minhas palavras e ações ou forjar acusações contra mim. Era um local sem mentirosos, sensores, fofoqueiros, batedores de carteira, ladrões de estradas, assaltantes de casas, advogados, rufiões, bufões, trambiqueiros, políticos, juízes, pessoas rabugentas, conversadores tediosos, polemistas, estupradores, assassinos, milicianos e virtuosos nenhum líder ou seguidor de partido e facção, nenhum incentivo ao vício, seja por sedução ou por exemplo, nenhuma masmorra, machado, chicote, forca ou pelourinho. Nenhum vendedor ou mecânico trapaceiro. Nenhuma pessoa vaidosa ou afetada. Também não havia arruaceiros, valentões, bêbados, prostitutas ou varíola era um local sem esposas reclamonas, libidinosas ou caras, sem nenhum pedante estúpido e orgulhoso, sem nenhum companheiro inoportuno, arrogante, briguento, barulhento, vazio, desbocado ou afetado, e principalmente, sem ter que conviver com patifes ressurgidos do pó pelo mérito de lutar contra seus vícios ou reverenciar a nobreza de tais virtudes. Nesse período, portanto, eu levei uma vida tranquila, sem lordes, trapaceiros, juízes ou mestres da dança. Eu também tive o prazer de conhecer diversos reentinentes, que vinham jantar com meu mestre, o qual me permitia escutar todas essas conversas. Muitas delas terminavam em perguntas que ele e seu conviva me faziam e às quais eu prontamente respondia. Outras vezes, meu mestre me concedia a honra de acompanhá-lo durante as visitas que fazia a outros reintinentes. Eu sempre ficava calado, só falava quando me perguntavam algo, o que eu não gostava, pois preferia ouvir a sabedoria daqueles seres a ficar tagarelando. Eu adorava simplesmente escutar aquelas conversas, onde tudo o que era dito possuía alguma utilidade expressas em poucas mas significativas palavras. Nessas ocasiões era possível observar a decência, sem o menor grau de cerimônia, daqueles indivíduos. Eles não falavam para agradar aos companheiros ou para se vangloriar. Esses debates não tinham interrupções, não eram tediosos, acalorados ou marcados por grandes controvérsias. Os orientantes têm uma noção de que quando as pessoas se encontram, um breve silêncio melhora muito a conversa. Com o passar do tempo, eu acabei entendendo aquilo e percebi o quanto era verdade. Acontece que nesses pequenos intervalos de conversa, novas ideias surgiam em suas mentes, o que animava muito o discurso. Os assuntos de tais encontros eram geralmente amizade e benevolência, ordem e economia. Às vezes, eles também conversavam sobre as operações visíveis da natureza, ou a respeito das antigas tradições, sobre os limites da virtude, sobre as regras infalíveis da razão, ou sobre algumas determinações a serem tomadas na próxima Assembleia Geral. Frequentemente confabulavam sobre as várias excelências da poesia. Posso acrescentar, sem vaidade, que a minha presença muitas vezes rendia assunto suficiente para horas de conversa, ao ponto de meu mestre me pedir, em certa oportunidade, que falasse sobre a minha história e a do meu país. Temas sobre os quais eles teceram vários comentários, alguns deles abertamente desfavoráveis. Sobre a humanidade. Por esse motivo eu não repetirei aqui o que disseram. Só posso observar que eles, para minha grande admiração, entendiam com profundidade a natureza dos iahús, aliás, muito melhor que eu. Durante essa conversa, falaram sobre todos os nossos vícios e loucuras, muitas das quais descobriram por conta própria, sem que eu as mencionasse fizeram tudo isso apenas ampliando as ideias que surgiram das observações que faziam sobre os iarús de seu país. Ao final, após esse exercício de raciocínio, lógica e análise sagaz do ser humano, o meu mestre concluiu: "Quão vil e também miserável essa criatura deve ser". Hoje eu confesso que todo o conhecimento que possuo tudo o que sei e que tem algum valor, aprendi com o meu mestre e seus amigos, a quem tive a sorte e o prazer de ouvir. Na verdade, presenciar essas conversas foi melhor do que discursar para a maior e mais sábia assembleia na Europa. Ainda hoje admiro a força, a delicadeza e a inteligência dos habitantes daquele país. Essa constelação de virtudes em pessoas tão amáveis Produziu em mim a mais alta veneração. Eu confesso que, a princípio, não sentia a mesma reverência natural que os arroz e todos os outros animais tinham em relação aos rientinentes. No entanto, esse sentimento foi crescendo e, muito mais cedo do que eu imaginava, se tornou uma mistura de respeito e gratidão. Principalmente porque eles condescendiam em me distinguir do resto da minha espécie. Agora, quando eu penso na minha família, nos meus amigos, nos meus compatriotas ou nos seres humanos de uma forma geral, chego à inevitável conclusão de que somos todos Yahus, tanto na forma quanto no caráter. Talvez seja possível afirmar que nós somos um pouco mais civilizados, pois dominamos a fala, mas, no geral, utilizamos a razão para multiplicar e melhorar os vícios nos quais somos criados desde a mais tenra infância. No país dos reentinentes, eu pude ver o que somos na natureza, em nosso estado bruto. Lá, Sempre que eu por acaso contemplava o reflexo do meu próprio rosto, em um lago ou uma fonte, acabava desviando o rosto, horrorizado. Eu passei a detestar o que via refletido. Suportava melhor a visão de um yahu comum do que a da minha própria pessoa. Conversando com os reentinentes e olhando para eles com alegria, eu me peguei imitando a maneira como eles trotavam e os seus gestos, que agora se tornaram um hábito meu. Alguns dos meus amigos costumam dizer, de maneira contundente, que eu — troto feito um cavalo. Eles até podem pensar que isso é uma crítica, mas eu recebo esses comentários como grandes elogios. Também não nego que, ao falar, muitas vezes imito os maneirismos dos Rientinentes, eu sei que sou ridicularizado por isso, mas não me importo. Foi no meio de toda essa felicidade que o meu mestre me chamou certa manhã para conversar. Observei que o seu semblante estava carregado; ele parecia não saber exatamente por onde começar. Após um silêncio um tanto quanto constrangedor, ele me disse, que, na última Assembleia Geral, durante o debate sobre o destino dos Yahous, muitos representantes dos rientinentes Re se mostraram profundamente ofendidos pelo fato do meu mestre ter um Yahu, eu, vivendo com a sua família. Eles também criticaram o meu mestre por conversar frequentemente comigo, como se fosse possível receber alguma vantagem ou prazer. Por ter a minha companhia. Julgavam que tal prática não era agradável à razão ou à natureza. Por esses motivos foram debatidas duas possibilidades: a primeira, me utilizar como o resto da minha espécie; e a segunda, ordenar que eu voltasse para o lugar de onde viera. De acordo com o meu mestre, a primeira proposta foi totalmente rejeitada por todos os reentinentes que me conheciam. Eles chegaram inclusive a alegar que eu possuía alguns rudimentos de razão. Porém, outros disseram que isso poderia me levar a organizar bandos de iarrus nas partes arborizadas e montanhosas do país para depois trazê-los em forma de tropas durante a noite. Para destruir o gado dos reentinentes. Para eles, esse seria um cenário muito possível, em função da natureza voraz e avessa ao trabalho dos iahus. Para piorar a minha situação, o meu mestre confessou que estava sendo pressionado diariamente pelos reentinentes do seu distrito para executar a decisão tomada na Assembleia. Que, segundo ele, não poderia demorar muito mais tempo. Me disse que duvidava ser possível eu nadar até outro país. Por essa razão eu precisava construir o mais rápido possível algum tipo de veículo, semelhante aos que descrevi para ele, capaz de me levar pelo mar. Disse que ordenaria que seus servos me ajudassem nessa tarefa. Também falou que vários vizinhos se dispuseram a me ajudar. Por fim concluiu, dizendo que por ele eu poderia ficar ali até o fim da minha vida, principalmente porque vira que eu era capaz de melhorar muito os meus hábitos e o meu caráter. Ele percebeu que eu, apesar da minha natureza inferior, tentava imitar os reentinentes. Devo observar aqui, ao leitor, que um decreto da Assembleia Geral nesse país é expresso pela palavra Nloain. O significado mais próximo que posso dar a essa palavra é exortação. Para os reentinentes, uma criatura racional não pode ser obrigada a fazer algo, mas apenas aconselhada ou exortada. Pois para eles, ninguém sensato pode desobedecer à razão. Sem abrir mão da sua pretensão de ser uma criatura racional. Aquelas informações me deixaram tão desesperado e triste, que eu desmaiei aos pés do meu mestre, tão incapaz fiquei de controlar a dor e a agonia que sentia. Quando recobrei os sentidos, ele contou que pensou que eu tivesse morrido, isso porque desmaios e outras fraquezas não ocorrem entre os reintinentes. Eu respondi com uma voz fraca que a morte teria sido uma felicidade naquele momento. Pois, embora eu não pudesse culpar a decisão ou a urgência de seus amigos, acreditei em meu julgamento fraco e corrupto que poderiam ter sido menos rigorosos. Eu expliquei que não era possível navegar uma canoa feita assim de supetão. Para piorar, provavelmente a terra mais próxima poderia ser muito distante. Seria necessário ter muitos materiais e ferramentas que simplesmente não existiam na terra dos nintes para construir uma pequena embarcação capaz de me levar em segurança até o país mais próximo. Mesmo assim, tomado pela dor, eu disse que, em obediência e gratidão à honra do meu mestre, eu tentaria construir tal embarcação, embora me considerasse já dedicado ao completo fracasso. Disse também que a perspectiva certa de uma morte não natural, era naquele trágico momento o menor dos meus males. Pois, supondo que eu pudesse escapar com vida de mais essa aventura, como eu conseguiria retornar a viver entre os iarús? Como eu poderia tranquilamente recair nas minhas antigas corrupções? Como seria viver órfão dos exemplos capazes de me manter nos caminhos da virtude? Eu sabia muito bem que eram sólidas as razões para todas as determinações dos sábios orientinentes. Reconhecia seu fundamento, sabia que elas não seriam jamais abaladas por quaisquer argumentos de um Iahru miserável como eu. Portanto, depois de apresentar a ele meus humildes agradecimentos pela oferta da assistência de seus servos, e conseguir um prazo razoável para uma obra tão difícil, disse que tentaria com todas as minhas forças preservar a vida do ser miserável que eu era. E caso um dia eu conseguisse retornar à Inglaterra, tentaria ser útil à minha própria espécie, ao celebrar os renomados reentimentos e defender que a humanidade copiasse as suas inquestionáveis virtudes. Meu mestre, em poucas palavras, respondeu de maneira graciosa às minhas confissões. Disse que eu teria dois meses para construir a minha embarcação, e ordenou um corcel, meu companheiro de outras aventuras, a obedecer às minhas ordens e atender às minhas necessidades. Eu agradeci, e disse que aquela ajuda era mais que suficiente. Na companhia desse meu ajudante, fui até a costa, Onde a minha tripulação rebelde havia me abandonado. Ao chegar lá, olhei para todos os lados e para o mar. Vi ao longe, na direção nordeste, o que parecia ser uma pequena ilha. Peguei a minha lupa de bolso e pude calcular que a tal ilha estava a aproximadamente 25 quilômetros de distância. Meu ajudante, por sua vez, achava que a ilha era apenas mais uma nuvem azul. Pois, como ele não tinha nenhuma concepção de país além do seu próprio, não conseguia distinguir objetos remotos no mar, como nós, que tanto conversamos, estudamos e navegamos nesse elemento. Após descobrir essa ilha, eu não pensei em mais nada. Decidi que aquele seria o primeiro lugar do meu banimento. E lá, eu esperaria por mais algum giro da roda da fortuna. Voltei para casa. Após consultar o meu ajudante, fomos até um bosque próximo. Lá, eu com a minha faca e ele com uma pedra afiada, presa à maneira deles a um cabo de madeira, cortamos vários galhos de carvalho. A maioria tinha a espessura de um cabo de enxada, apenas alguns eram pouco maiores e mais grossos. Não incomodarei o leitor com uma descrição detalhada da embarcação que construí. Basta dizer que, em seis semanas, com a ajuda do corcel, que executava as partes do trabalho que exigiam mais força, terminei uma espécie de canoa, feita com galhos de carvalho e peles de iarruz, todas costuradas com fios de cânhamo da minha própria fabricação. Minha vela também era composta das peles do mesmo animal. Para tal, utilizei apenas as peles mais jovens. As mais velhas não serviam, por serem duras e grossas. Também fiz quatro remos. Como provisão, levei comigo um pequeno estoque de carne de coelhos e de aves cozida, além de dois vasos, um cheio de leite e outro com água. Testei a minha canoa em um grande lago que ficava perto da casa do meu mestre. Corrigi pequenos problemas, fechei todas as fendas com o sebo feito da gordura de iarrus. Por fim, a canoa ficou firme o suficiente para suportar a mim e a minha carga. Com uma carroça e a ajuda do meu companheiro, levamos a canoa até o mar. No dia da minha partida, eu me despedi do meu mestre e de toda a sua família. Chorei compulsivamente, pois tinha meu coração tomado pela dor da separação. O meu mestre e alguns de seus amigos, talvez por curiosidade e também por gentileza, me acompanharam até a praia. Esperei por mais de uma hora pela melhor maré. Quando o momento de ir embora chegou. Eu perguntei ao meu mestre se eu podia beijar o seu casco. Ele concordou, elevando a sua pata dianteira suavemente até a minha boca. Aqui, eu quero dizer que fui abertamente censurado por várias pessoas por mencionar esse último detalhe. Acredito que isso se deu porque meus detratores são simplesmente incapazes de entender como alguém tão ilustre Possa dar uma demonstração tão grande de distinção a uma criatura tão inferior como eu. A maioria dos viajantes em seus relatos se gabam dos favores extraordinários que receberam, e ninguém os critica. Se meus detratores estivessem mais familiarizados com a disposição nobre e cortês dos reentinentes, certamente mudariam de opinião. Então prestei meus respeitos ao resto dos reincidentes. Depois, subi em minha canoa e saí mar afora. Capítulo 11. A perigosa viagem do autor. Sua chegada à Nova Holanda, onde tentou se estabelecer é ferido pelos nativos e levado à força a bordo de um navio português. A grande civilidade do capitão desse navio. Chegada do autor à Inglaterra. Eu iniciei essa desesperada viagem no dia 15 de fevereiro, 1714, 1715, às 9 da manhã. O vento estava favorável e por isso decidi utilizar os meus remos. Quando percebi que acabaria me cansando desnecessariamente, eu levantei a vela. Durante aproximadamente meia hora, desenvolvi uma velocidade razoável. Meu mestre e seus amigos permaneceram na praia até sumirem do meu campo de visão. Eu ouvi o meu companheiro corcel dizer INUI ILANIHA MAJAYAHU que significa algo como cuide-se, gentil e arru. O meu desejo era descobrir o mais rápido possível uma pequena ilha desabitada, porém suficiente para que eu pudesse, através do trabalho duro, dar conta da minha subsistência. Se conseguisse atingir esse objetivo, eu seria mais feliz do que qualquer primeiro ministro das melhores cortes da Europa. Tão horrorizado eu estava em poder voltar a conviver em sociedade e sob o governo de Iarruz. Naquele momento, a única coisa que eu desejava era a solidão. Apenas na companhia dos meus pensamentos, prazerosamente refletindo sobre as virtudes dos reintinentes e sem o risco de me degenerar em vícios e corrupções da minha própria espécie. O leitor deve se lembrar que a minha tripulação se amotinou, me confinou durante vários dias, quando fiquei sem saber qual rumo estávamos tomando. Quando eu finalmente fui retirado do navio e abandonado em um bote em alto mar, os próprios amotinados me disseram que não sabiam exatamente em que parte do mundo estávamos. Eu julgava que a região poderia ser. A cerca de 10 graus ao sul do Cabo da Boa Esperança, ou cerca de 45 graus de latitude sul. Essas aproximações eu fiz a partir de algumas palavras que ouvi enquanto estava preso. Portanto, o navio deveria estar a sudeste de Madagascar. Baseado nessas conjecturas, eu resolvi então seguir o rumo leste. Na esperança de alcançar a costa sudoeste de Nova Holanda. Com sorte, alguma ilha. O vento estava a oeste, e às seis da tarde, calculei que havia percorrido aproximadamente cem quilômetros na direção leste. Foi nesse momento que avistei uma ilha, muito pequena. Não era nada além de uma rocha e um riacho. Atraquei a minha canoa, subi em uma parte da rocha, de onde pude ver que, ao leste, terra se estendia de sul a norte. Desci, entrei na canoa e passei a noite navegando na mesma direção que havia me trazido até ali. Ao amanhecer, cheguei ao ponto sudeste de Nova Holanda. Isso confirmou que todos os mapas e gráficos colocam esse país pelo menos três graus mais a leste do que ele realmente está. Aliás, foi exatamente isso que escrevi anos atrás para o meu querido amigo, o Sr. Herman Moll. Dei várias razões para isso, porém ele preferiu seguir outros autores. Ao chegar a esse território, eu não vi nenhum habitante. No entanto, como eu estava desarmado, preferi não arriscar muito e fiquei na praia, onde encontrei alguns mariscos e os comi, cruz. Não acendi nenhum fogo pois tinha medo de que algum nativo pudesse perceber a minha presença ali. Fiquei assim durante três dias, comendo ostras e mariscos, tudo para não consumir as minhas provisões. No terceiro dia, encontrei um riacho de águas puras, o que me ajudou muito. No quarto dia, tomei coragem e me aventurei um pouco, o que acabou se mostrando exagerado. Durante a minha caminhada, pude ver cerca de vinte ou trinta nativos. Estavam todos nus, homens, mulheres e crianças, em volta de uma fogueira, como pude descobrir pela fumaça. Um deles me viu e denunciou a minha presença para os outros. Cinco deles avançaram na minha direção, deixando mulheres e crianças ao redor do fogo. Eu corri o mais rápido que pude. Entrei na minha canoa e comecei a remar. Quando os selvagens perceberam que eu fugia deles, correram na minha direção. Antes que eu pudesse me distanciar, uma flecha atingiu a minha perna, deixando uma cicatriz que me acompanhará até o túmulo. Eu retirei a flecha, que poderia estar envenenada, e continuei remando para longe. Depois, suguei a ferida para retirar qualquer possível veneno. Fiz um curativo e continuei a remar. Segui na direção norte, remando contra o vento, que apesar de ser apenas uma leve brisa, dificultava meu trabalho. Comecei a procurar um local seguro na encosta para atracar. Foi então que vi um navio. Mas não quis me aproximar. Meu desgosto pelos iarrus prevaleceu. Eu decidi virar a minha canoa e tentar a sorte com os bárbaros. Preferia isso a ter de viver novamente entre os iarrús europeus. Ao chegar novamente ao local em que fui atacado, prendi a minha canoa o mais perto que pude da costa e me escondi atrás de uma pedra, perto do pequeno riacho. Para minha surpresa, o navio se aproximou do local onde eu estava. Dele veio um bote, certamente para buscar água fresca. O local, ao que parecia, era conhecido. Quando o bote chegou perto da praia, os marinheiros avistaram a minha canoa. Chegaram até ela e reviraram tudo. Quatro deles, bem armados, vasculharam todo o local, e finalmente me encontraram atrás da pedra. Por alguns instantes eles admiraram as minhas roupas de peles. Meus sapatos com sola de madeira e as minhas meias de pelo. Acabaram concluindo que eu não era um dos nativos daquela região, pois os mesmos andavam todos nus. Um dos nativos, em português, ordenou que eu me levantasse e perguntou quem eu era. Como falo razoavelmente esse idioma? Eu disse que era um pobre Yahu, banido do país dos rientinentes. Também disse que era meu desejo permanecer só e que eles me deixassem partir. Os marujos ficaram todos muito admirados quando respondi em sua própria língua. Certamente eles não sabiam o que significa iarrus ou rientinentes. Riram do meu sotaque, dizendo que lembrava um relinchar de cavalo. Durante todo o tempo eu tremia de medo e de ódio. Mais uma vez disse que desejava partir e me dirigi para minha canoa, mas eles me impediram. Queriam saber de que país eu era, de onde tinha vindo e muitas outras coisas. Eu respondi que era da Inglaterra, de onde saí cerca de cinco anos atrás, período em que nossos países viviam em paz, e por isso esperava que eles não me tratassem como um inimigo. Já que eu não oferecia nenhum perigo e não pretendia fazer nada contra eles. Concluí, afirmando ser apenas um pobre Iahu, que estava à procura de um lugar desolado para passar o resto da sua vida infeliz. Essa declaração causou certo debate entre eles. Enquanto os portugueses conversavam entre si, Pensava comigo que não existia nada mais antinatural do que aqueles iarrus tagarelando. Pareciam tão monstruosos como se um cão ou uma vaca falasse da Inglaterra, ou um iarru falasse da terra dos orientinentes. Os honestos portugueses estavam intrigados com as minhas roupas e com o meu jeito estranho de falar. No fim das contas. Eu entendia todo aquele estranhamento. Eles então, muito gentilmente, garantiram que o capitão do navio, no qual trabalhavam, não se negaria a me levar até Lisboa, gratuitamente, de onde eu poderia tranquilamente retornar ao meu país. Disseram também que dois marujos voltariam até o barco para informar o capitão e saber que ordens ele daria. Nesse meio tempo. Se eu não me comportasse ou tentasse fugir, eles me segurariam por meio da força. Me pareceu então que o melhor a fazer era aceitar a proposta feita por eles e aguardar. Estavam muito curiosos para conhecer a minha história, mas eu não dei esse prazer a eles. Por fim, chegaram à conclusão de que eu, após sofrer tantas desventuras, tinha ficado louco. Duas horas se passaram até o retorno do bote, com o capitão a bordo. Eu me ajoelhei na frente dele e implorei pela minha liberdade. Eu queria permanecer ali. Tudo em vão. Os homens, a mando do capitão, me amarraram, me colocaram no bote e me levaram para o navio. Eu fiquei na cabine do capitão. Seu nome era Pedro de Mendes, um sujeito extremamente cortês e generoso. Após muitas súplicas, me convenceu a comer e beber alguma coisa. Me disse que só ficaria feliz quando eu estivesse recebendo o mesmo tratamento que ele. Mesmo frente à tamanha educação e civilidade por parte de um Iarru, eu permaneci calado e taciturno. Na verdade, eu estava prestes a desmaiar frente ao cheiro daquele capitão português e de seus homens. Por fim, decidi pedir algumas das provisões que trazia na minha canoa. Mas ao invés disso, o que me foi oferecido foi galinha e um ótimo vinho. Após me alimentar, fui imediatamente levado para uma cama de lençóis muito limpos e posto para dormir. Eu não tirei as minhas roupas. Esperei meia hora e quando toda a tripulação jantava, eu me aproximei de um dos flancos do navio com a intenção de me atirar ao mar e nadar para longe deles. Eu preferia a morte por afogamento a permanecer ali. Um dos marujos, percebendo as minhas intenções, me pegou e me levou até o capitão, o qual ordenou que eu fosse acorrentado em sua cabine. Após o jantar, Dom Pedro veio ter comigo. Ele queria saber por que eu estava tão desesperadamente disposto a fugir. Me disse que faria o que estivesse em seu poder para eu ser tratado da melhor maneira possível. As suas palavras foram tão comoventes que decidi tratar aquele capitão como um animal que conseguiu atingir um pequeno grau de irracionalidade. Por isso contei a ele brevemente como tinha sido a minha viagem até ali. Disse que tinha sido vítima de um motim, que a minha tripulação me abandonou no meio do mar, em um pequeno bote, no país em que eu acabei chegando e onde passei alguns anos. O capitão português, por sua vez, me olhava como se minha história tivesse mais o aspecto de um sonho ou de uma visão, o que me ofendeu muitíssimo. Disse que eu havia perdido a capacidade de mentir, Tão peculiar aos governos dos Yahoos de qualquer parte do mundo. Perguntei se era costume em seu país dizer aquilo que não era. Depois, assegurei que, por ter vivido tanto tempo com os rientinentes, eu havia esquecido o que ele quis dizer quando falou em falsidade. Era como se eu tivesse vivido mil anos no país dos rientinentes. Também expliquei que, ao meu ver, era totalmente indiferente se ele acreditava em mim ou não No entanto, expliquei que em troca de seus favores, eu trataria com certa tolerância a corrupção de sua natureza. Me comprometia a responder a qualquer pergunta, pois dessa maneira ele poderia facilmente descobrir a mais completa e inequívoca verdade. O capitão Após desistir de tentar encontrar incongruências no meu relato, começou a me tratar como alguém que, pelo menos em parte, estava dizendo a verdade. Nesse momento, o esperto português falou que, como eu professava um apego tão inviolável à verdade, bastava então dar a minha palavra de honra de que não tentaria mais me atirar no mar e lhe fazer companhia naquela viagem. Só assim me soltaria daquelas correntes. Do contrário, eu permaneceria prisioneiro até chegarmos a Lisboa. Eu então prometi exatamente o que ele exigia, mas também disse que, se pudesse, enfrentaria qualquer dificuldade para não viver entre os iarrus. A nossa viagem transcorreu sem nenhum acidente considerável. Em gratidão ao capitão. Às vezes eu me sentava com ele e me esforçava para esconder a antipatia que sentia pela espécie humana. Algumas vezes ela era incontrolável, porém ele suportava as minhas explosões de sinceridade. A maior parte do dia eu ficava dentro da cabine, para evitar a tripulação. O capitão muitas vezes me pedia para trocar de roupa, tirar os meus trajes selvagens e usar as melhores roupas que ele tinha. Eu não aceitei. Detestava imaginar me cobrir com qualquer coisa que um Yahoo já tivesse usado. Pedi apenas duas camisas limpas emprestadas, as quais, tendo sido lavadas, não me contaminariam tanto. Eu mesmo as trocava e lavava diariamente. A nossa chegada a Lisboa ocorreu no dia 5 de novembro de 1715. Em nosso desembarque, o capitão me fez usar a sua capa para impedir que a multidão se aglomerasse à minha volta em razão das minhas roupas. Ele me levou até sua casa. Lá, eu solicitei ficar no quarto mais isolado da residência e pedi para que não contasse a ninguém o que eu havia dito a respeito dos reentinentes. Disse ao capitão que uma história daquela certamente atrairia inúmeras pessoas. E muito provavelmente me colocaria em maus lençóis, correndo o risco de ser preso ou queimado pela Inquisição. Em troca desse silêncio, o capitão me convenceu a aceitar um terno novo. Eu disse que seria impossível, porque eu não toleraria ser tocado e medido por um alfaiate. Por sorte, Pedro era praticamente do meu tamanho e suas roupas me serviam perfeitamente. Ele me emprestou algumas das suas melhores e mais novas peças, as quais eu arejei por vinte e quatro horas antes de usá-las. O capitão português não tinha esposa. Com ele viviam apenas três servos, mas nenhum participava dos jantares, nem mesmo para nos servir a comida. Devo confessar que a conduta de Dom Pedro foi sempre prestativa e compreensiva. Por essa razão comecei a tolerar a sua companhia. Aos poucos ele foi me convencendo a sair do meu quarto, ao ponto de um dia eu olhar para a rua pela janela da sala. O que devo confessar, me assustou enormemente. Mesmo assim, em menos de uma semana, ele me convenceu a ir até a porta. Meu terror pelos yahrush foi gradualmente diminuindo. Na mesma proporção que o meu ódio e desprezo aumentavam. Por fim, consegui andar pela rua na companhia dele, mas sempre mantendo o meu nariz coberto ou tampado com tabaco. Em dez dias, Dom Pedro, a quem eu já havia contado sobre meus assuntos domésticos, disse que eu deveria, por uma questão de honra, retornar ao meu país natal e morar em casa com a minha esposa e filhos. Segundo ele, havia um navio inglês no porto pronto para navegar para Londres. Ele se comprometeu a me fornecer todo o necessário para a viagem. Acredito que seria tedioso para o leitor ler todos os argumentos do capitão e minhas respostas a eles. Por fim, ele concluiu dizendo que julgava totalmente impossível eu encontrar uma ilha deserta na qual eu pudesse morar. Porém, ele mesmo afirmou que eu poderia ser o senhor da minha casa, e nela passar o meu tempo da maneira que bem entendesse. Se eu quisesse me tornar recluso, ninguém poderia proibir. Acabei aceitando a proposta. Saí de Lisboa no dia 24 de novembro, a bordo de um navio inglês. Dom Pedro me levou até o porto. O nobre português me emprestou vinte libras. E me abraçou gentilmente na despedida. Durante a viagem eu não falei com ninguém. Nem sequer sei o nome do comandante daquela embarcação. Em 5 de dezembro de 1715, ancoramos no Downs, por volta das nove da manhã. E às três da tarde cheguei em minha casa, em rotherhithe Minha esposa e meus filhos me receberam com grande surpresa e alegria. Pois imaginavam que eu havia morrido. Ver meus familiares e refletir sobre os vínculos que eu tinha com eles, devo confessar, me encheu apenas de ódio, nojo e desprezo. Meu infeliz exílio do país dos rientinentes me levou a tolerar a visão de Iaruz e até mesmo a conversar com Dom Pedro de Mendes. Porém, a minha memória e imaginação. Estavam perpetuamente tomadas pelas virtudes e ideias dos nobres reintinentes. Frente a isso, quando considerei que eu havia copulado com uma Iahu com quem tive outros Iahu, me deixou tomado por sentimentos de vergonha, confusão e horror. Assim que entrei em casa, a minha esposa me abraçou e me beijou. Eu estava tão desacostumado ao toque daquele animal odioso, há tantos anos, que desmaiei e fiquei desacordado por quase uma hora. No momento em que escrevo já se completaram cinco anos desde o meu retorno à Inglaterra. No primeiro ano eu simplesmente não conseguia suportar a presença da minha esposa ou dos meus filhos. O próprio cheiro deles era intolerável. Eu não fui capaz de comer no mesmo espaço que eles. Nenhum deles ousa tocar no meu pão ou beber na mesma xícara que eu. Até agora, não fui capaz de deixar que um deles pegasse na minha mão. O primeiro dinheiro que utilizei após o meu retorno foi para comprar dois jovens cavalos. Ambos vivem em um estábulo que construí para eles na minha propriedade. São meus preferidos também gosto do cavalariço em razão do cheiro que ele contrai ao trabalhar no estábulo meus cavalos que são estranhos à cela e ao cabresto me compreendem bem eu converso com eles por pelo menos quatro horas por dia nós três somos grandes amigos Capítulo 12 A veracidade dos textos e o desejo do autor de ver esse material publicado. As críticas que ele faz aos autores de livros de viagens que se desviam da verdade. A preocupação para evitar que o texto produza qualquer tipo de prejuízo ao autor. Respostas a algumas objeções. Os métodos pelos quais as colônias são estabelecidas elogio ao seu país natal. a justificação dos direitos dos Reis dos países descritos pelo autor; as dificuldades para conquistar tais países. O autor se despede de seus leitores, propõe novas formas de viver no mundo, dá conselhos e encerra o texto desta arte, gentis leitores. Eu ofereci a vocês o honesto relato dos meus 16 anos e 7 meses de viagens pelo mundo, sabendo que fui mais preocupado com a verdade do que com a beleza do texto. Eu poderia, a exemplo do que fazem outros autores, tentar embasbacar a todos com histórias estranhas e improváveis, porém busquei exclusivamente a narração mais crua possível dos fatos. Tudo isso em um estilo simples e claro. Fiz assim porque o meu principal objetivo era informar e não entreter. É fácil viajar para países remotos constantemente visitados por ingleses ou outros europeus, falar dos animais dessas terras e desses mares distantes. No entanto, ao meu ver, um livro de viagens deveria ter como propósito fundamental tornar os homens mais sábios e íntegros ao mostrar exemplos de coisas boas e más que ocorrem e existem em terras estrangeiras. Eu poderia desejar a criação de uma lei que obrigasse todo o autor de livro de viagens, antes da publicação, a fazer um juramento perante o Lord Chanceler. No qual se comprometeria a publicar apenas aquilo que tivesse certeza absoluta de ser verdadeiro. Assim o mundo não seria mais iludido por alguns escritores, como tão comumente acontece. Muitos desses autores, na busca por sucesso, publicam grosseiras falsidades. Eu mesmo folheei inúmeras dessas obras em minha juventude. Hoje, Após várias viagens que fiz, percebo que muitas dessas obras contradizem o que observei com meus próprios olhos. Isso me tornou muito atento às leituras que caem em minhas mãos e um tanto quanto indignado com os abusos que são perpetrados nas páginas de obras que simplesmente e descaradamente se aproveitam da credulidade dos leitores desavisados. Isto posto. Como alguns amigos acreditavam que meus relatos poderiam chocar ou ser considerados inaceitáveis em meu país, determinei aos meus escritos a seguinte regra: escrever estritamente a verdade, seguindo assim o exemplo e os ensinamentos do meu mestre e de outros ilustres reintinentes, aos quais eu tive a honra de ouvir e observar. Nexi miserum fortuna sinonem fingsit vanum improba finget. Se a fortuna fez de sinom um desgraçado, falso ou mentiroso, ela jamais o fará. Sei muito bem quão pequena será a reputação de escritos que não requerem genialidade, erudição ou qualquer outro talento para serem produzidos. Exceto uma boa memória ou algum tipo de diário. Também sei que autores de livros de viagens, assim como dicionaristas, acabam completamente esquecidos assim que um novo dicionário ou um novo livro de viagens para o mesmo destino é publicado. Nessas áreas o que vale é a edição que veio por último. Portanto, como é muito provável que outros viajantes acabem visitando os mesmos países e reinos pelos quais passei, eu sei que nesse momento não serei mais a última moda. Principalmente depois que tais autores começarem a indicar onde estão e quais são os erros que cometi na minha obra, ou anunciarem novas descobertas, fazendo assim que o mundo se esqueça que eu, em algum momento, cheguei a ser um autor. Por essas razões, eu creio que deve ser um tormento escrever apenas no intuito de obter fama. Eu, de minha parte, escrevo tendo por objetivo maior o bem público. O que me afasta e protege de maiores decepções. Afinal, quem pode ler sobre as virtudes que mencionei sobre os gloriosos reintinentes? Sem ficar envergonhado de seus próprios vícios, ou se considerar um animal racional e único governante de seu país. Eu não direi nada daquelas nações remotas governadas por iarrus. Porém, cabe fazer justiça e dizer que entre esses, os menos corrompidos são os Brobdingnagianos. Cujas máximas sobre moralidade e governo produziriam um enorme avanço para aqueles povos que as seguirem. E eu paro por aqui. Prefiro deixar os meus criteriosos leitores com as suas próprias conclusões, comentários e aplicações do que foi lido. Eu sei que meus escritos não encontrarão nenhum tipo de censura. Afinal, quais objeções poderiam ser feitas? A um autor que se baseia exclusivamente em fatos ocorridos em países distantes e sobre os quais ele não tinha nenhum interesse comercial ou pecuniário. Tomei todos os cuidados necessários para evitar ao máximo cometer os mesmos equívocos que outros autores que me precederam. Ademais, não me envolvi com nenhuma das partes. Portanto, meus escritos são desapaixonados e desprovidos de qualquer tipo de preconceito ou má vontade contra quem quer que seja. Minha finalidade é nobre. Eu pretendo informar e instruir a humanidade, sobre quem eu tenho, sem falsa modéstia, certa superioridade, em razão de ter convivido por tanto tempo com os reintinentes. Também porque escrevo sem nenhuma pretensão de obter lucro ou receber elogios. Isso permite que sempre aponte, mesmo que correndo o risco de ofender algum leitor, todas as palavras e reflexões necessárias. Escrevo isso para afirmar que me declaro prontamente um autor perfeitamente irrepreensível. Assim, não devo nada aos polemistas, críticos, observadores e detratores, os quais não serão nunca capazes de encontrar aqui matéria para exercer os seus talentos. Confesso que certa pessoa me sussurrou: "Você está obrigado, como um inglês que é, a informar um secretário de Estado sobre as suas viagens, porque quaisquer terras descobertas por um inglês Pertencem à coroa. Ao meu ver, acredito que a Inglaterra conquistar os países dos quais trato aqui não seria algo tão fácil quanto foi para Ferdinando Cortês dominar os americanos nus. Os liliputianos, na minha opinião, dificilmente valem o esforço de enviar uma tropa inglesa para dominá-los questiono também se seria prudente ou seguro tentar uma invasão ou a subjugação dos brobdingnagianos penso também se os soldados das forças inglesas ficariam à vontade com uma ilha voadora sobre suas cabeças os orientalistas de fato não estão preparados para a guerra ciência que desconhecem completamente especialmente quando o assunto é armas de fogo no entanto, vamos supor que, se eu fosse um ministro de Estado, eu jamais aconselharia uma invasão ao país dos reintinentes, pois a sua prudência, a unanimidade daquela espécie, seu completo desconhecimento do medo e o seu amor ao país supririam amplamente todos os defeitos e desconhecimentos da arte militar. Imagine 20 mil deles galopando em direção a um exército europeu, confundindo as fileiras, derrubando as carruagens, golpeando os rostos dos soldados com seus cascos. Ao meu ver, em uma guerra, eles teriam todos o mesmo caráter dado a Augusto. Recalcitrate o Ele chuta para trás, portanto, protejam-se por todos os lados. Mas em vez de propostas para conquistar essa nação magnânima, eu desejo que tenham capacidade ou disposição para enviar um número suficiente de seus habitantes para ensinar aos europeus os princípios da honra, justiça, verdade, temperança, espírito público, fortaleza, castidade, amizade, benevolência e fidelidade. Noções de virtudes pouco ou quase não praticadas, apesar de presentes na maioria dos idiomas europeus e nas obras de autores modernos e antigos. O que sou capaz de afirmar a partir das minhas leituras. Tenho ainda uma outra razão que me desencorajou a trabalhar para aumentar os domínios de Sua Majestade com as minhas descobertas. Para dizer a verdade, eu tenho sérias dúvidas sobre a justiça dos reis e rainhas quando o assunto são novos territórios. Por exemplo, quando um navio de corsários é levado por uma tempestade para uma região desconhecida, e por fim, alguém lá do mastro superior grita: Terra à vista! Esses homens vão à praia daquele lugar com a exclusiva intenção de roubar e saquear. Se o povo de tal localidade é inofensivo, nenhuma importância é dada a essa bondade. Ao contrário, outorgam ao país um novo nome, tomam posse formal daquele território para seu rei, utilizam uma pedra para um memorial, matam duas ou três dúzias de nativos, sequestram outros e os levam à força para sua terra natal, para servirem de amostra. Retornam ao seu país, e em razão da descoberta que fizeram, pedem perdão às autoridades pelos crimes que cometeram. Assim começa um novo domínio, que se diz ter sido adquirido por direito divino. Logo em seguida, o governo envia navios com soldados, que expulsam ou aniquilam os nativos. Os quais veem seus líderes torturados, sob o pretexto de, com isso, se descobrir onde está o ouro daquele reino. Nesse momento, há uma espécie de licença gratuita concedida a todos os atos de desumanidade e luxúria praticados pelos soldados. O novo território fica então tomado pelo cheiro acre do sangue de seus habitantes. Por fim, essa execrável tripulação de açougueiros, empregada em uma expedição tão devota e temente a Deus, torna-se uma colônia moderna, onde todos os bárbaros idólatras restantes são convertidos e civilizados. No entanto, essa descrição, eu confesso, não representa de maneira alguma a nação britânica, a qual, em sua sabedoria, tem sido um exemplo para todo o mundo pelo modo justo e cuidadoso com que trata suas colônias. Principalmente pelo legado religioso e educacional que produz nesses territórios, com a propagação do cristianismo. Pelo zelo de enviar para essas províncias apenas pessoas de vidas sóbrias e marcadas pelos valores da terra natal. Pelo trabalho incansável de distribuir justiça. Como administradores e oficiais honestos e capazes de conduzir tais regiões. E, para coroar tudo, por indicar os mais vigilantes e virtuosos governadores, os quais se preocupam exclusivamente com a felicidade do povo que vão comandar, para a honra do seu rei. A questão aqui é que os países que descrevi anteriormente, não demonstram o desejo de serem conquistados e escravizados, assassinados ou expulsos por colonizadores. Também porque tais reinos não abundam em ouro, prata, açúcar ou tabaco. Eu mesmo pude ver com os meus olhos que, para a grande maioria dessas nações, tais objetivos não despertam o mesmo interesse que despertam nos britânicos. De qualquer forma, se alguém tiver uma outra opinião, eu estou pronto para depor, caso seja convocado legalmente, que nenhum outro europeu jamais visitou esses países antes de mim. Quero dizer, acho que devemos acreditar nos habitantes dessas localidades, que, em boa parte, me disseram que nunca tinham visto um inglês antes. No que diz respeito a tomar posse dessas localidades em nome do meu reino, Devo dizer que isso nunca passou pela minha cabeça. E, caso tivesse, em razão da situação em que eu me encontrava, eu deveria, por prudência e instinto de autopreservação, não colocar de forma alguma essa ideia em prática. Assim, ao responder à única objeção que pode ser levada contra mim enquanto viajante, encerro aqui essa questão. E deixo em paz os meus queridos leitores para retornar à minha pacata vida em Redriff, onde me dedicarei a cuidar do meu jardim e viver conforme os valores que aprendi a cultivar com os nobres reintinentes, ensinando aos yahoos da minha família até que se mostrem animais dóceis. Também vou diariamente contemplar o meu reflexo em um copo para, assim, me habituar com o fato de ser uma criatura humana. Seguirei lamentando a brutalidade dos reintinentes do meu país, mas sempre os tratarei com respeito, pelo bem de meu nobre mestre, sua família, seus amigos e toda a raça reintinentes, a quem esses nossos cavalos têm a honra de se parecer em todos os detalhes, menos os intelectuais. Na semana passada passei a permitir que a minha esposa jantasse comigo. Desde que se sentasse na outra ponta da mesa e respondesse com a maior brevidade possível às questões que eu fizesse. Infelizmente, o cheiro de uma Iahu ainda me desagrada sobremaneira. Por essa razão eu caminho sempre com uma provisão de tabaco, lavanda e arruda nos bolsos. Eu sei que, apesar de ser difícil para um homem já adulto mudar alguns de seus hábitos, eu sigo tentando. Acredito que em breve serei capaz de ter um Yahu em minha companhia, sem temer ser atacado por suas garras e dentes. A minha reconciliação com os yahous poderia ser bem menos dolorosa se eles se contentassem com os vícios e devaneios que a natureza ofereceu. Porém, quando vejo um advogado, um batedor de carteiras, um coronel, um tolo, um senhor, um jogador, um político, um traficante, um médico, um procurador, um traidor, um testemunho, um suborno ou algo do tipo. Apesar de todos esses comportamentos estarem inequivocamente atrelados à vida atual, o que eu vejo são um monte de deformidades e doenças, tanto físicas quanto mentais indivíduos tomados pelo orgulho, o que imediatamente acaba com qualquer traço de paciência que eu possa ter. Os sábios e virtuosos reintinentes, que abundam em todas as excelências que adornam uma criatura racional, não têm palavra para nomear tais vícios em sua linguagem. Assim, e a ruz que muitas vezes os reintinentes utilizam para descrever coisas detestáveis, me mostravam o que há de mais intrínseco à natureza humana. Isso porque eu, que tinha mais experiência, pude observar claramente alguns rudimentos dos comportamentos descritos acima entre os selvagens e arros. Os orientantes, portanto, vivem sob o governo da razão e não se orgulham das boas qualidades que possuem. Pois as entendem como naturais e inevitáveis, da mesma forma que nós achamos natural ter pernas e braços, partes do nosso corpo que nenhum homem, em seu juízo perfeito, se gabaria de ter, embora seja feliz por tê-los. Eu, da minha parte, luto diariamente com a seguinte questão: eu sou um Yahoo, inglês. Que quer tornar a sua vida mais suportável. Por tais motivos, eu imploro aqui, a todos aqueles que têm qualquer resquício dos vícios absurdos acima mencionados, que não apareçam na minha frente.